Ei, homem das cavernas, tu pegou a Pegou. mortadela pra gente fazer aqui? Não? Pega lá pra gente botar aqui. Mortadela. Mortadela assada. Não é Mortadela pegar. na fogueira. Pergunta se ele caçou a mortadela. Caçou a mortadela. Pega ela e traga. Ei, Ei, vocês vão querer tomar banho na lagoa? Joca, Jericoacoara. Jericoacoara, vem logo. Pega Jijoca logo. na Jijiquaraca. Jericoacoara. Jijoca na Jericoacoara. Guajara, Ibiapaba. Ô, tchau. Ubajara, Ubajara, Ibiapaba que eu Ubajara. caia. Caiçara na Chacara. Ei, Pede Caiçara, gueva lá na lapada. vocês vão querer ir tomar banho de lagoa? É uma boa, hein? Aí. E leva o fogo nas costas. Bota aí o pau nas costas e leva. Pra não Senta. deixar o fogo acabar. Agora, faz Leva o... troco com fogo pegando no cru. Agora eu quero ver você fazer... Pega o cru. Quero ver... Fogo pegando no cru, fala. Quero ver Fala. você... Não, quero ver você fazer o homem das cavernas biba. O homem das cavernas viado. Eu vou mijar nas calças. Eu vou mijar nas calças que eu vou nem poder perder. Isso é desafio e grande. Olha lá. Isso é muito desafio e grande. Eu não consigo. Eu não consigo fazer um misto das cavernas gay. Não, ó, tu bota assim, ó. Fala assim. Ei, tu caçou a mortadela? Pega a mortadela, passa aqui. Bota o pau nas costas. Dá, não. Leva. O homem das cavernas é bruto. O homem das cavernas gay é assim. O homem das cavernas gay é assim. Pô! Vou te levar agora. Pelos cabelos, bicho. Pra que tu quer eles? Tu já tem um pau, querida. Adorei, João Paulo. Esse garotinho, ó. O homem das cavernas gay, né? Bate no outro homem das cavernas e leva pelos cabelos. Vamos! Mas ele não leva assim, não. Ele procura o pau e vai puxando. Não é esse daqui, não. Não é os cabelos, não. Ele pega o pau logo. Ai, ai. Isso bruto. A lapinha tá do seu lado, viu, menino? A latrinha. A latrinha. Ô, menino. Tem um pessoal da Olinda ali. Não tem, não. Ó, até menino da Eu vou poder Olinda. falar pernambucano, é? E a galera vai me